Não se mexe. Deixa eu ver. Não se mexe. Aí me... Cadê? Tá bem. Pronta? Eu adorei. Você é demais, porque tá horrível. Meu Deus. Onde você estava, Joel? Aimer, eu te amo. Eu vou te encontrar. O dia que os monstros apareceram foi o dia que perdi todo mundo. Só uma pequena parcela da humanidade sobreviveu e começou a morar no subterrâneo. Eu procuro a Aimee esse tempo todo. E agora, finalmente a encontrei. Joel! Oi! Joel! Aimee, é você? Ai, meu Deus! Oi! A colônia da Aimee é longe? 136 quilômetros. É uma jornada impossível. Tudo vai tentar te matar. Então, não luta. É só correr e se esconder. Tá. Ok. O quê? Você tá sozinho? Eu também. Não precisa falar disso. Quer vir comigo? Pode matar. Isso é uma espada samurai? É, sim. Sempre ouça os seus instintos. E se meus instintos forem horríveis? Você morre? Que discurso encorajador. Veio até aqui por causa de uma garota, né? Tente ouvir os barulhos da floresta. Aimee, que saudade de vocês. Eu fui o primeiro a ver na parede. A gente tem a chance de conquistar o nosso mundo de volta. Você é mais forte do que eu pensei. Oh,